Galera, iniciando um novo vídeo aqui pra vocês. Tô aqui com a Duster, né? E hoje a gente vai dar um talento nos parafusos aqui do para-choque traseiro, que estão meio que oxidados, sabe? Não sei, acho que é do tempo mesmo. É uns parafusos que não é pra oxidar, ele tá meio como se fosse um pouco, sabe? Aí, como eu sou meio perfeccionista com isso, né? Deixar a bicha zero extra pra uso, eu vou tirar aqui, fazer aquela limpeza. E eu tenho um sprayzinho ali preto fosco. E vou dar uma pintada para poder ficar zero. Eu vou mostrar aqui para vocês como é que tá. Tem, parece que são 8 parafusos. Vou até contar com vocês aqui. Eu sei que são vários aqui atrás, nesse para-choque. Segura essa capa aqui, ó. Essa capa aqui cinza grafite, né? E tem um parafuso que segura essas capas aqui também. E aí eu vou tirar com a chave, com essa chave aqui T20. Deixa eu ver aqui. Eu acho que tem a numeração aqui para vocês. Pera aí, cadê? Essa aqui não tem, não. Numeração não, mas é uma T20. E aí eu vou tirar aqui esses parafusos aqui, ó. Olha aqui como é que estão os parafusos, tá vendo? Estão assim, ó. Vendo? Esse aqui. Esse aqui. E esse aqui eu vou tirar. Aí eu acho que tem um, dois. Cadê? Três, quatro, cinco, seis. São 8 mesmo. 7 com esse aqui, né? E 8 com esse. Vocês estão vendo aí como é que tá o parafuso, né? Esse aqui realmente fica ruim, porque como ele pega aqui perto da roda, né? Aí mela com água, com areia, tudo pega nesse aqui. Esses aqui já não, ó. Esses aqui já, eles não pegam praticamente. Só que vocês sabem como eu sou, né? Eu gosto de tudo zero, então eu vou tirar. Apesar que não dá pra ver muito, sabe? Só se você abaixar. Se você abaixar, ó, aí você consegue ver. Aí pode ver, ó, que dá uma parada nesse aspecto meio como se tivesse ruim, né? Os parafusos. Aí eu vou tirar eles aqui pra poder mostrar pra vocês. O meu carro tá bem novinho. E aí eu vou tirar aqui pra ver como é que tá a situação deles. Vou tirar só um aqui e aí eu vou mostrar o processo a vocês aqui. Deixa eu posicionar a câmera aqui. Vamos tirar. Vamos ver aqui. Acho que eu vou tirar o da ponta. Peraí. Vamos tirar esse aqui da ponta, né? Vou deixar esses aqui da ponta por último. Vou tirar logo esses aqui. Vamos ver se sai, beleza, né? Vou tirar. Vamos ver como é que tá o estado, né? Tirar aqui. Caramba, tem barro, viu? Barro e areia. Olha só. O que tem dentro? Tá vendo que o parafuso ele tá novo, só que ele tá sujo, ó. Meio sujo, meio oxidado, ó. Aqui dentro tá novo, tá vendo? Aí eu vou fazer aquela limpeza, lavar ele, vou passar um bombrilzinho aqui, né? Pra deixar ele mais zero. E aí vou lavar ele aqui todinho. E aí vou botar pra secar e aplicar a tinta. Depois que eu aplicar a tinta, eu vou passar um pouquinho de graxa aqui, né? Mas pra proteger e tal, porque como é plástico, vai entrar aqui de boa. Então eu vou limpar aqui, ó. Que aqui tá sujo. Não sei se vocês estão vendo aqui, ó. Olha o barro caindo, olha só. Tá solto, eu acho. Eu vou limpar aqui também, aproveitar e limpar isso aqui também. Mas vou limpar aqui. E aí quando eu estiver fazendo o processo, eu vou mostrar tudo pra vocês. Esse aqui e o de lá. E aí eu finalizo o vídeo, mostrando como é que ficou todo o procedimento pra vocês. Vocês vão ver a diferença. Vou mostrar aqui bem rápido pra vocês verem como é que tá. Pra vocês verem a imagem, ó. Tá vendo os parafusos como é que estão? Então assim. Aí quando tiver preto, vocês vão ver a diferença que vai dar no carro. Porque o carro é da gente, né? A gente tem que deixar zero. Como eu sempre falo pra vocês, deixem zero. Tomem conta do carro. Principalmente esse da gente que faz trilha. Isso aqui não é só cidade, isso aqui vai pra trilha também, né? Então tem que ser cuidado redobrado. Então essas besteirinhas que a gente faz prolonga a vida dos materiais, né? Então vou fazer lá, limpar o parafuso e já mostro pra vocês. Tá aqui, galera, o parafuso. Deixa eu mostrar aqui na luz pra vocês. Lavei ele, né? O máximo que pude e tal. Passei um bombrilzinho. Que é meio ruim de segurar. Essa rua ela não sai. Ela é assim, ó. Eu acho que não sei se ela entra na pressão, não sei dizer. Mas fiz o que dava pra fazer, sabe? Aí eu vou pintar esse aqui. E vou botar no local e vou mostrar pra vocês a diferença dele pintado
com ele daquele jeito que tava antigo. Dá uma geral aqui, tá vendo? Galera, eu pintei com esse spray aqui, vocês já viram aí, eu usei pra pintar o tambor do carro. É spray da Cologin, muito bom ele, viu? Muito bom, eu comprei uns mais fracos uma vez e o bico não é tão bom de pintar como esse daqui. Esse bicho aqui é bom, viu? Quiser pintar, às vezes ele é um pouco mais caro, R$4 mais caro que um mais barato, mas esse aqui é melhor. Compensa de verdade. É preto fosco que eu tô usando, ó. Polo preto fosco. É tinta spray automotiva. Muito bom. E eu pintei aqui, né? Tem um tapetezinho velho aqui. Negócio rápido. Já tá secando já. Tá vendo aí como é que ficou? Novinho, bicho. Preto. Aí é esses detalhezinhos assim, besta, que quando o cara vai olhar o carro da pessoa, de rapaz, esse carro é muito novo. Entendeu? Eu tô cansado de chegar nos cantos, rapaz, teu carro é muito novo. Mas é por causa desses detalhes aqui. A galera tem preguiça? Botou, velho. Isso aqui, além de ficar bonito, vai proteger da marisia, do barro e tudo. Entendeu? Só dá o grau. Aí eu vou botar lá no lugar, esperar secar, pra botar lá no lugar e fazer isso tudo com os outros parafusos que tem lá. Aí já eu volto. Galera, acabei de colocar aqui o parafusozinho que eu pintei. Olha aqui ele, preto. Meu amigo. Ó, vocês estão vendo, né? Olha a diferença disso pra isso. Olha só. Ó pra cá. Aí vem aqui, ó. Aí você pega um carro com esses parafusinhos aqui. Tudo nesse padrão. Esse. Aí olha a diferença pra esse aqui, ó só. Aí você vem pra esse. Ó só. Aí você chega aqui, ó. Meu irmão, olha a diferença, bicho. Muda mesmo, pô. Aí você vai olhar aqui embaixo do carro da pessoa. Vai comprar tal, né? Aí olha os parafusinhos, rapaz, esse carro é novo de verdade, entendeu? Eu vou aqui trocar esses aqui, ó. Tirar um por um, fazer esse procedimento e mostrar a diferença pra vocês. Eu não sei se daqui vai dar pra pegar ele, o que a gente pintou. Mas dá, ó. Não tá exatamente aqui, ó. Os outros dá pra ver aqui, ó. Esse, ó, tá vendo? Acho que quando trocar esses dois aqui que estão mais aparentes, vai dar uma diferença enorme. Eu vou agilizar aqui o processo e fazer todos neles aqui e mostro pra vocês o resultado. E aí, galera, voltamos aqui pra mostrar a vocês aí o serviço feito. Olha só os parafusos aí, ó, pretinho, ó. Tá vendo? Padrão, padrão mesmo. Dá pra fazer isso na garagem mesmo, não tem dificuldade, olha só. E aí a diferença? Tá vendo? Ficou novo. Olha aí, ó. Aí o cara vem aqui, olha pra baixo do carro e faz, meu irmão, esse carro é novo, né? Olha aí, ó, tá vendo? Só uma pintura de parafuso, ó, aqui, ó, e ali, olha só a diferença aqui, tá vendo? Aí você fica aqui embaixo, tá vendo? Eu acho que os que mais dão pra ver é os do meio aqui, ó. Eu tinha percebido que a minha garagem aqui é baixa, eu fiz assim pra olhar e você presta atenção, ó. Tá vendo? Agora aqui tá pretinho, não dá nem pra perceber, na verdade, que tem parafuso. O preto esconde mais, né? Tá vendo aí? Como é que fica? Diferença é grande, bicho. E aí você tem um carro padrão assim, ó. Padrão novo. Entendeu? Acaba fazendo só essa diferençazinha aqui, já melhora 100% o carro. E é isso aí, galera. Esse foi o vídeo de hoje aí. Cuidando de um simples detalhe, né? Do parafuso. E tamo junto. Até a próxima. Deixa o like aí e se inscreve no canal. Falou, galera.